No Parque Tecnológico de Pato Branco, muitos espaços para serem visitados por estudantes e também pela comunidade em geral, como esta, onde está o robô dos estudantes do SESI, que recentemente foi destaque em concurso nacional. Eles estão aqui para serem vistos e encontrarem patrocínio para outras competições com outro robô que terá novas funções. Aqui também encontramos o jogador Rangel do Pato Futsal e o preparador físico Fernando. Eles falam sobre um programa que, através deste sensor no corpo do atleta, mede, entre outras funções, os batimentos cardíacos. Os alunos até se surpreendem, né, porque eles não, não conhecem esse tipo de, de informação, mas a tecnologia está cada vez mais presente no, nos esportes. Quer dizer que você falava tanto amor à camisa, é importante, mas sem tecnologia hoje não se faz futsal de qualidade. É, hoje em dia é difícil, né, pelo menos para a monitoração da da carga de treinamento, monitoração do que oc ocorre no jogo, fica difícil de fazer só no, no amor. A tecnologia é importante nesse sentido. Aí. Com certeza a tecnologia tem sido malhada no ganho de, de performance, digamos assim, e nada melhor do que contar com, com a maior aparelhagem possível para que a gente possa otimizar esses resultados, né? São vários espaços, cases e experiências que podem ser conhecidas aqui. Tudo está interligado à tecnologia, uma forma de sensibilizar os estudantes. Participar e visitar o Open Park está para um processo de sensibilização da população à tecnologia. Especialmente quando a gente fala dos nossos jovens. É importante, desde muito cedo, nós mostrarmos para eles possibilidades, para que eles possam sonhar e nós, aqui no município, a partir das instituições que aqui estão, transformarmos este sonho em realidade. Nos dois primeiros dias, as portas do Open Park foram abertas para alunos da rede estadual. Na sexta-feira, alunos da rede municipal. E à noite, serão colocados frente a frente os projetos que são desenvolvidos aqui com possíveis investidores. Interação com as startups, com as empresas que estão incubadas aqui no Parque Tecnológico, nessa nossa incubadora de empresas, com os investidores, com empresários da área de tecnologia. Eu tenho dito empresários do agro também, eu brinco com os amigos aí, né, os que investem em soja, né? Investem em soja, mas vem investir em tecnologia também. A gente tem visto que a tecnologia é meio, a inovação que gera a tecnologia é meio para resolver muitos problemas, né?